Jesus. Aqui estamos nós, em família, para te louvar e te agradecer por tudo que tu nos dás a cada dia, Senhor. Obrigado, Senhor, por nasceres em nosso coração, nos dando vida nova, nos dando saúde, nos dando paz. E a exemplo dos teus pais José e Maria, possamos ser nós bons como José, homens bons como José, mulheres boas como Maria. Um coração puro. Jesus, obrigado. Te louvamos e te agradecemos por mais esse Natal. Pela bênção que é a nossa casa. Vocês podem rezar juntos com a gente, coloque a mão no seu coração e reze com a sua casa. Reze com a sua família, feche os teus olhos e coloca inteiramente, vai te entregando essa imagem do menino Jesus, que representa esse menino que às vezes é tão simples, que representa essa simplicidade a cada coração. Não precisamos de muito, não precisamos de grandes coisas, mas precisamos simplesmente do amor. Desse amor de Jesus em nossa vida, em nossa casa, em nossa família. Você filho, reze como filho, agradeça como filho. Você mãe, agradeça como mãe. Pai, agradeça como pai. Agradecendo pelos teus estudos, pelo teu trabalho, por todo esse ano que se passou. Obrigado, Jesus, obrigado pela tua presença tão grande, Senhor. Neste ano, Senhor, por tudo que tu cuidaste, Senhor, mesmo diante das tribulações que possam ter acontecido, as dificuldades, Senhor, tu estavas ali, presente, nos animando, nos revigorando, nos transformando, Senhor, nos animando para mais um lindo dia, Senhor Jesus. Obrigado por tudo, obrigado por nossas famílias, obrigado por todos que rezam com a gente. Obrigado, Senhor, pela simplicidade que nos ensina a ser e a ter a cada instante, Senhor. Que reine isso em nossas casas, Senhor. A riqueza maior que é o amor em nossas famílias, mas a simplicidade do nosso coração. Obrigado por tudo. Obrigado, Senhor. Feliz Natal. Jesus, Maria e José, a nossa família vossa é. Amém? Amém. Amém.